entrou na roda, foi uma boneca. Foi uma boneca, ioiô, foi uma boneca. Samba é tudo na vida, minha filha. Você vê, eu tô com 98 anos, tô por esse mundo sambando. Ave, mas o samba é minha vida. O samba é meu marido, o samba é meu amante, o samba é meu xodó, é meu filho, é tudo. Se não fosse o samba, eu não estaria viva. Eu sou o samba, eu sou o senhor. Eu não posso viver sem um samba, não. Canta, toca e samba, pode sambar ao mesmo tempo. Esse é o samba corrido. E o samba chula tem a diferença que só entra na roda quando termina de cantar e que soltar os instrumentos e a viola. Minha Santa Catarina, Rio Preto a tomar, morre o homem, deixa a fama, minha beleza, ouço meu palavrear. Oi, menina, coisa boa, joga com vontade, olha que bebê. Samba é a minha vida, o samba está no meu sangue. Sou filha de sambador, neta de sambador. E hoje estamos aqui, como vocês estão vendo, essa família, que o samba de roda é uma família. Cada qual tem seu estilo, todo mundo respeita todo mundo, que ninguém aqui é melhor do que outra, todo mundo são iguais. Então a gente dança de um jeito, dança de outro, sacode os quartos para o remadinho não pegar. Não tem. Tem harmonia, tem amor, tem carinho e tem a vitória. Isso aqui que a gente está vendo hoje é a nossa ancestralidade toda sentada aqui. Velha guarda, nova guarda, todo mundo fortalecendo. E é fortalecer o samba de roda, fortalecer as mulheres. Samba de roda. Oh,